O Gink falou que o aplicativo tá bombando. A cidade precisa de um Spider. Eu vou patrulhar um pouco. Vai chegar a tempo no trabalho agora que os três funcionam. Obrigada, Spider. Ah, de nada, não tô agarrado não, viu? Tô de olho só na missão principal. Então secundária que se lasque. Esse aqui é o quê? Parece que roubaram a mercearia do Theo. Tomara que eu possa ajudar. Spider-Man! Spider-Man, cadê você? Oi. Eu tô aqui. Quê? Não você. Meu gato. Com o nome do Spider-Man real. Entrou um monte de babaca aqui e me roubaram. Acho que levaram o Spider-Man. Que droga! Você viu pra onde foram? Ouvi eles dizendo que iam pra subestação de energia. É aqui perto. Eu acho eles. E o seu gato? Claro, garoto. Como achar melhor? Melhor eu ligar pro Genk quando chegar lá. Por que esses caras foram pra uma central elétrica? Os trens chegarão em 4, 9, 17. É ali que eu entro. Você é o ladrão do gato que foi pra dentro? Roubaram a mercearia do Theo e foram pra central elétrica perto de lá. Estranho. Eu tô 100% atento, olhando sua transmissão ao vivo. Estão atirando nos transformadores? Tá. Quantos a gente tem que quebrar? Tem um cara de resistir, só continua acertando e cortando... Liga pro chefe! Fala que o Spider tá aqui! Foram vocês que roubaram o hotel? Cadê o Spider-Man? Cadê o Spider-Man? Nossa, o pessoal deve estar achando que eu tô louco. Pode dizer adeus! O chefe disse que ninguém ia descobrir a gente! Aí, cara, esse... Vocês odeiam as luzes de Natal? O que que é? Vocês não podem cometer crimes normais? Tipo... Não, deixa quieto. É bem melhor que o outro cara. Fica parado. A emissão dessa estação caiu para 64%. Tenta achar uma reserva. Para de pular, boneco doido. Oh, meu Deus do céu. Não sabe andar não, filho? Foi muito boa a ideia dos sistemas reservas. Você é bom nesse lance de herói. Nem, eu só tô assistindo. Só tenho que achar o gato do Theo. Spider-Man! Peraí! Joga a teia nele, cara. Desceu pelo poço do elevador. Matou ele. Eu vou te salvar, Spider-Man. Aguenta aí. Cara, que dificuldade. Olha. Meu Deus do céu. Spider-Man, pera! Pega Spider-Man pra lá. Acho que eu sei o que esses caras querem. Tem um banco nessa quadra. Sem energia, não tem segurança. Então, se voltar a energia, vamos impedir um assalto a banco? Vamos parar o crime antes de acontecer. Em um mundo onde dois homens sabem o futuro, somente eles poderão parar. Tá bom. Vamos focar. Eu vou acabar com você. Tá bom. Sabia que era ele. Vem cá! É seu? Já era!
Parece que tem alguém pagando eles. Você sabe quem... Quê? Já era. Emissão zerada. Eu percebi. Tô checando as luzes de emergência. Beleza. Carrega as outras reservas e a energia volta. Demorou. Tudo por causa do gato, velho. Só tem indo embora. Mano, de quanta gente precisa pra zoar uma central elétrica? E aí? Quem é o seu chefe? Eu conheço ele? Mantenha ele no chão! Nada, moleque! Vamos brincar! É sério! Quem planejou o assalto ao banco? Agora te peguei! Você tá morto! Não, cara, não! Meu Deus do céu! Quero andar e chegar aqui, só isso. Simples. Tudo bem, bola pra frente. Tenho que achar o gerador principal e torcer pra ter conserto. Esses caras não param de falar do chefe deles. Quem será que é? Cara, tem muita gente que quer roubar banco. Perguntar não ofende. Ah, que lá que é minha vida. Agora. Eu tenho que derrotar esses caras e descobrir como arrumar isso. Aprendeu uma lição! Atenção, alguém tá... Pode esquecer! Eu vou partir pra cima! Deita isso comigo! Duvido! Meu Deus do céu. Olha isso, velho. Cara, eu tô apertando só pra frente, velho. Só pra frente, o boneco da estrela, mortal, voa, desaparece. Misericórdia. Vê? Sem energia na placa. Calma aí. Não, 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 não. Sem loucura, cara. Segure para mirar e pressione RB para negociar. Aí eu é onde isso que eu faço, porque aqui não tá dando certo. Tinha que ser aqui, né? Ah, pode pá. A conexão tá boa. A energia tem que ser redirecionada. Hora de ligar o disjuntor. Passa. O barulho foi ele. O gato aí. Aí, gatinho. Tá tudo bem. Spider-Man? Não vai pegar ele! Então você pode tesourar o pai. Derrubar! Você já era! Me conta quem planejou o ataque!
assalto ao banco, me dá o gato e eu deixo você ir. Demorou? Não! Não deixem ele sair daqui! Pode ir! Eu vou acabar com você! Traz ele aqui pra baixo! Onde ele arranja essas coisas? Tragam ele pra baixo! Você é meu! Vai fora, moleque! Já foi? Agora te peguei! Ah, um monte de cara igual. Cabe. Alguém para ele. Joga, cuidado. Esmago. Vem aqui. Se liga. Cagatinho. Vambora, Spider-Man. E aí, mano? Energia restaurada, assalto evitado e Spider-Man gato salvo. Dia de sucesso. Vou postar no app SMAV sobre esses caras e o chefe deles. Talvez apareçam pistas sobre com quem estamos lidando. Depois eu te chamo. Aí, Theo. Tenho uma surpresa pra você. É mesmo? Qual? Spider-Man! Oh! Você teve uma aventura? Oh, você quase matou o papai do coração. Foi sim, foi. Ah, como foi? Bom trabalho, outro Spider-Man. Obrigado. De nada. Esperando o quê, meu filho? Vambora.